César Cor 2017, eu tô aqui com quem faz e acontece e como faz esse rapaz. Você tá aqui, são quantas edições da Casa Cor? É, são 15 em Minas e 3 em São Paulo. Brincadeira, né? É, legal. E essa casa aqui, você, obviamente, você tá com dois espaços. Esse aqui é o espaço Arcelor, esse que é um espaço de convivência, não é isso? Sim, é um espaço de convivência feito para ArcelorMittal. É uma empresa com a qual... tem uma relação super legal, uma parceria de... Sempre que a gente se envolveu há muitos anos, eu estou sempre ligado com eles porque eles têm produtos incríveis e dessa vez eles me convidaram para produzir um espaço que tivesse, que fosse um lugar onde os funcionários deles pudessem conviver, exatamente. Tem um espaço central, que é um vazio, e nessa área podem deitar, podem relaxar, tem umas chaises legais. E essa área aqui a gente tem uma copa, comida, reunir em volta da mesa, jogos na TV, uma biblioteca, um estar para conversar. Ah. E, inclusive, fazer atividades de trabalho que podem sair fora do meio convencional corporativo. Mas a Arcelor foi um grande parceiro aqui, né? Sim, a Arcelor é um grande parceiro. E com isso a gente desenvolveu alguns elementos que são fundamentais e inovadores aqui. Primeiro é pensar o projeto nos conceitos da economia circular, a verdadeira sustentabilidade. Esse projeto vai ser deslocado quase em sua totalidade para uma das unidades da Arcelor. E o emprego inovador dos materiais deles dentro da arquitetura. Essa caixa fez esses dois elementos, que são duas caixas de aço, que originalmente essas chapas não são muito utilizadas dessa forma, e inclusive essa estante que está aqui atrás da gente, feita com vergalhões. Linda ela. Super legal, né? Feito com vergalhões nervurados, que normalmente utilizados em estruturas de concreto. Agora, lá em cima você tem um espaço, que é o espaço da jornalista, da nossa... Da Natália Dornelas, né? São elementos que, na verdade, o objetivo foi valorizar a estrutura da casa, onde busca-se os elementos principais. A gente entra as estruturas, por exemplo, das portas e janelas entram em cores de branco e faço uma explosão de cores de verdes, azuis e laranjas, que são a cara da Natália, né? Uma mulher colorida, divertida para cima, com um dos textos mais incríveis que a gente conhece. E mais uma edição agora do Minas Trend, né? Mais uma edição do Minas Trend, já são 12, mas uma relação com a Fieng super duradoura e eu adoro trabalhar com eles, uma sensação muito boa. Você me dá um autógrafo?